Eita, vamos ver aqui agora. Chato de aturar marcando ali também. RK caiu ali. Dan tá no chão. Quem tá ali é o chato de aturar, mano. Ai! No, toma, trilhões. Essa lenda aí, chato de aturar 3 capas, deitei. Jesus olhou pra mim, na verdade nunca deixou de olhar. Só agora que eu fui perceber a história linda que ele fez pra me testemunhar. Jesus olhou pra mim, na verdade nunca deixou de olhar. Só agora que eu fui perceber a história linda que ele fez pra me testemunhar. Hoje meu som estrala em todos os carros, vai ouvindo a voz de mais um favelado que só precisou de uma oportunidade. A bênção de Deus é a coroa do lado. Hoje meu som estrala em todos os carros, vai ouvindo a voz de mais um favelado